those little towns I know so well. Stopping for gas and then I'm behind the wheel again. Driving is like a spiritual cleanse, where every mile is a new beginning and every bend holds a new end. Eyes on the road, don't lose control. I'm speeding fast to chase my soul. I'm driving to get away. Running through emotions high and low. Holding on or letting go. I'm fighting another day. The neon lights in the fast lane light. Riding high, reaching for the sky. I had it all but lost and fell back down. Tudo bem com vocês aí? Que graças a Deus vai estar tudo em paz. Gente, tô gravando esse vídeo com a mesma roupa do vídeo anterior, porque tô gravando a parte da tarde aqui pra vocês, tá? Preciso acompanhar como é que tá sendo minha rotina aqui na parte da tarde. Bom, esse doce de leite aqui, tava nos meus planos não. Mas aí, meu esposo tinha uns leite congelado aqui, ele falou assim, mô, faz um doce de leite pra nós. Falei, tá bom, vou arriscar com os olhos, né, gente? Mas se prestar, se não prestar, eu mostro pra vocês. Mas não vai dar certo. Vai ficar gostoso igual os outros que eu faço aqui. Porque eu tenho costume, gente, de fazer o doce. Tenho costume de fazer o doce de leite assim, ó. Eu acabo de tirar lá, né? Aí o que que eu faço? Eu já boto no fogão e vou fazendo o doce, né? Mas aqui ele tinha uns leite congelado e falou, não, aproveita esses leites e faz um doce. Então eu tô aqui, ó. Tô dando uma mexidinha aqui. Se vocês quiserem saber a receita desse doce, é o seguinte. 5 litros de leite, tá? Vocês põem um prato de açúcar, bem cheio. Uma colher de pó royal. Se for pôr bicarbonato, você põe pouquinho, porque o bicarbonato ele escurece o doce, tá? Deixa o doce bem escuro. Então, vocês põem uma colherzinha de chá, no mínimo, né? Desculpa, pó royal. Então, é isso, gente. Vou gravar pra vocês aqui tudo que vai acontecendo aqui na parte da tarde. Vou filmando aqui pra vocês, beleza? Gente, olha aqui, ó. O fogo tá bruto aqui, viu? Pensa. Olha pra vocês verem. Tá toda hora, tem que ficar chegando a lenha pra frente, porque ele tá guerreiro aqui. Tô aqui também, gente, passando aquele cafezinho bruto, sabe? Aquele cafezinho no fogão caipira, que é bom demais, né, gente? Eu gosto demais da conta. Aqui, ó. Passar ele aqui, ó, nesse coadorzinho de pano. O coadorzinho tá velho, mas eu gosto demais dele, sabe? Eu amo. Minha garrafinha, que eu amo também. Eu acho ela prática, gente. É só espremer o botãozinho, sal o café. Ai, ai, seguimos aqui, né, fazendo o nosso doce, de vez em quando eu venho aqui, ó, dou uma mexida, mas ele não derrama, ele não dá trabalho não, gente. Tô dando essa mexida aqui mesmo, porque pra não ficar grudando no fundo, mas ele é um doce que não dá bagunça. E tô esperando o cafezinho ferver aqui pra não coar ele. Old hometown, picking up the years I leave behind. Getting in my car, I drive as memories fly by. Driving by the fields I used to run through, where you were chasing me. We were riding out under the bleachers when no one could see. Oh, sweet memories of a town I loved, but oh, changed when you left. I keep on asking myself in my mind, were you the one that got away? Moved a few times but ended up in Nashville. Tried to settle my restless soul. Got a job that felt like forever when I met you. Life was music and I was your wife. Time flies and the years went by. Still I tried. Oh, sweet. Oi, bebê. Oi, pessoal, tudo bem com vocês?
Bebê não, né? Já tá, vai fazer quase 18 anos já. Ano que vem eu 18. E aí, bebê? Eu falo, eu chamei de bebê, gente. É porque é costume, né? Você gosta, não gosta? Gente, ele é tímido, tá? Por isso que quase não aparece aqui no canal. Quase que eu não gravo ele. Porque pra esse fera aparecer aqui... tem que pegar de surpresa, tipo agora. Tá sentado no sofá, eu já botei o celular lá. Mas se eu boto pra gravar, você nem se incomoda não, né? Não? Então, de beijinho. Mamãe tá apaixonada. Chegou da escola poucas horas, né? Cansou muito? Pouquinho. Hoje teve prova e não é mais. Prova? Ah, é final de ano, né? Isso aí, mas tem que estudar, né? Focar nos estudos, porque... é o mais importante, né? Trabalho, estudo, né? Ele tava trabalhando, gente. Aí depois não deu certo porque tava ficando difícil, né? Porque você saía daqui 5 horas, né? Pra, 5 e pouco pra pegar o ônibus pra estudar, pra ir pra escola. Aí saía da escola quantas horas, mais ou menos? Umas 25. É, umas 11 e pouquinho, né? E de lá só almoçava numa lavanderia e... ia pro serviço. Chegava aqui quantas horas da noite? Mais ou menos 9 e pouco, né? 9, 9 e meia, todo dia. É. E aí ficou muito cansativo pra ele, de moto, né, gente? Porque ele tinha que ir na moto, aí ficou cansativo. Aí teve que parar, né? Aí teve que parar e ficou só no estudo mesmo. Mas aí depois ele vai querer voltar, né? Nas férias. É, ficar sem dinheiro não dá, né? É, não dá mesmo, não. É isso aí. To be the one you can trust. I feel so useless 'cause I let you down. I hope there's some way I can make it alright, 'cause I know that you deserve much more than this. If you give me one more chance, I swear I'll try my best to always be there. Eu vou descer aqui agora no chiqueiro pra me tratar dos porcos, porque já tá na hora, está curque. Você tá doido querendo comida. Já tratei dos peixes, das galinhas, e agora eu vou tratar dos porcos aqui. Chegou a hora, né? Até de tarde. Vou dar meio baldinho de soro e uma cuinha de fubá. Eu vou jogar o fubá lá primeiro. Calma, meninos. Colocar a coinha de fubá e vem com o soro. Aí bota o fubá e eles tá nem aí, eles gostam do soro. Ui, calma. Aí, ó, fubazinho com o soro.
Tem que eles gostam? Aqui você pode até adular, ó. Que minha mão não alcança. Can we work it out? Only time will tell. It's gonna take a lot, 'cause we've been through hell. I can't be without you. I've tried and I failed. So can we work it out? Only time will tell. Why do you keep telling me nothing? But I know all your flaws, at least they say something. Still I try to connect with you through your eyes, your eyes. What is on your mind? I think it's time to speak. I have crossed the line, but no, not just me. I'm feeling something that goes beyond us. Can we work it out? Only time will tell. It's gonna take a lot, 'cause we've been through hell. I can't be without you. I've tried and I failed. So can we work it out? Yeah. Only time will tell. I still want all of you, and I know all your colors. And I guess 'cause of that I can think of no others. Yeah, I need you to be without you, I'm lost. I'm lost, yeah. What is on your mind? I think it's time to speak. I have crossed the line, but no, not just me. I'm feeling something that goes beyond us. Can we work it out? Only time will tell. It's gonna take a lot, 'cause we've been through hell. I can't be without you. I've tried and I failed. So can we work it out? Yeah. Only time will tell. Only time will tell. Just me, I'm feeling something that goes beyond us. Us, us. Can we work it out? Only time will tell. It's gonna take a lot, 'cause we've been. Acabei de vir na da patroa, né? Já aguei as plantas lá tudinho. Vou dar uma olhada no doce aqui agora. Pra mim molhar esses pés de laranja que tá tudo seco aqui atrás, ó. Gente, olha pra vocês verem. Todo dia joga água no pé dessas laranjas, mas o sol tá rachando. Quente. Tá muito quente. Pra vocês verem o tanque tá seco. Aí tem que molhar todo dia, né? Porque elas é muda. Quando é o pé resistente já, você não precisa de molhar. Mas quando é mudinho assim, ó. Aí tem que molhar. Eu tinha esquecido meu chapéu, meu boné. Queimei demais água nas plantas ali. Fiquei com preguiça de vir cá buscar, porque a gente tem que aproveitar o sangue quente, né, gente, pra trabalhar. E hoje tá meio puxado aqui. Ó, isso daqui mesmo tá saindo até poeira. Nem parece que foi aguada ontem, não, gente. Coloquei um chapéu pra ajudar, né, porque o sol tá quente, mesmo que já tá entardecendo, né, já é mais de 4 horas da tarde, mas o sol aqui, ele demora a sumir, aí ele fica muito quente, aí tem que proteger, né. Gente, nós ia pegar uns limão aqui,
É, porque nós é baixo, então nós pegou a vassoura, né, Ícaro? Nós não, eu, né? Você não, aí eu também, eu sou baixa. Você manda a vassoura nos aqui, ó. Ó. O Ico tá querendo suco de limão. Ai, senhor amado. Não, bate mais devagar. Não, é fazer um suco. Vai ter que bater com força pra pegar, ui. Hã? Ui, aí... cuidado comigo. Vai, meu filho. Quer que eu derrubo? Você vai derrubar as folhas. Cisco no meu olho. Não, deixa eu derrubar, Ícaro. Não, aqui mesmo. Aqui, ó. Caiu mais um. Caiu um bem ali, ó. É, esse aqui tá, você tá derrubando pequeno. Dá aí. Não. Não, eu vou derrubar um grande. Porque eu não vou. Aí, enfia aí, ó. Ali, ó. É. Tá bom? Ó, aqui tem um que dá pra pegar com a mão. Nem tanto também. Esse tá murcho, os que tá baixo, ó. Mas tá bom. Quatro tá bom, né? Esse aqui já dá o suco, né? Já. As galinhas tá gritando, será que botou algum ovo aí? Não. Botou, não. Assustada com nós mesmo. Vamos lá fazer suco. Comer um pedaço de bolo aqui agora. Beber um suquinho de limão. É, meu esposo era pra vir merendar aqui, não pôde vir. Aí vai trabalhar até mais tarde. Aí vai merendar, acho que lá mesmo. Ó, gente, o bolo que eu fiz hoje cedo. Tirar aqui, né? Um pedaço aqui. Olha pra vocês verem que beleza. Maravilhoso. Ícaro, vem tomar o suco. Muito bom. Eu já tomei um banho, ó. Vesti uma roupinha fresquinha. Tá um calor, já tá ficando de tarde aqui agora na roça. E o doce tá pronto. Eu vou mostrar pra vocês aqui. Eu virar a câmera aqui. Bom, mostra o doce aqui. Gente, olha aqui pra vocês aí, ó. Chegou no ponto. Olha que beleza. Mostrei de pertinho. Agora eu vou tirar ele daqui. Ó. Agora eu vou tirar ele aqui do tacho. Tirar do tacho, não. Vou tirar o tacho daqui. Vou chegar os pau de lenha pra lá. Pra me tirar o tacho daqui, gente. Porque senão queima, né? Passa de hora. Aí, ó. Olha o tanto que rendeu. Ficou bonito. Gente, olha o tanto que rendeu. Ó. Fica cremoso mesmo, sabe? Ficou bonito. Agora eu vou dar uma batida nele aqui assim, ó. Mexida nele aqui fora do fogo. Só pra ele ficar lisinho, sabe? Mas isso aqui é opcional. Se você não quiser fazer, não precisa, não. Ó. Eu gosto de dar uma batida nele. Tipo que você vai fazer um... ele de pedaço. Mas você não pode bater muito, não. Você bate só uns minutinhos. Só pra dar uma... pra ele ficar lisinho. Ele fica mais lisinho, mais cremoso. Fica bom. Olha o foguinho. O foguinho tá aí bruto, ó. Aí, tá bom. Agora eu vou deixar ele descansar. Pessoal, já tomei um banho, né? O docinho tá pronto. Agora eu tô indo lá no povoado pra mim deixar lá a prestação lá do meu sofá, que o rapaz vai lá pegar. E vai só eu e meu esposo. Bora lá. To be the one you can trust. I feel so useless 'cause I let you down. I hope there's some way I can make it alright. 'Cause I know that you deserve much more than this. Olha aí pra vocês verem, ó, a pracinha.
que ela leu em igreja católica. Olha. E aqui, meu esposo tá ali, ó, comprando um refri. Você pegou no refrigerante? Ele estourou, amor? Estourou. Nossa, Deus. E, gente, ó, comprou um refri pra janta. Eu assustei a hora que eu vi o refrigerante estourado. Em casa, tô arrumando janta aqui. Ó. E vou mostrar pra vocês aqui o doce, como ficou. Olha, gente, como que ficou. Deu esse potão grande aqui cheio, tá? E esse aqui, ó, menor, cheio também. Acabei de arrancar do tacho. Ficou a parte difícil, né, gente? De alguém querer rapar, ó. É bom demais. Isso aqui eu vou sentar aqui agora e rapar. Aí ficou assim, gente, ó. O doce rendeu bastante, né? Aí a gente comer com queijinho, gelado, bom demais da conta. Aí aqui eu vou colocar agora na geladeira e tem doce para a semana toda. Vocês comentam aí se vocês também gostam de rapar um tacho, porque, gente, eu amo demais. Olha aqui, só que eu não vou rapar tudo sozinha, né? Eu deixar um pouco aqui para os meninos. Mas olha, delícia. Povo, passando aqui para finalizar esse vídeo com vocês, espero que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar meu like, se você não faz parte aqui da nossa família, vem fazer parte, tá? Se inscreva no canal, ativa o sininho de notificação e compartilha, gente, compartilha bastante. Vamos crescer essa turminha aí, se Deus quiser. Tô aqui bebendo um guaranazinho, um refrigerantinho, né, guaraná, sei lá como é que fala. É, porque tá muito quente, tá muito calor, eu não vou conseguir nem jantar. E é isso, gente. Beijo pra vocês. Até o próximo vídeo.